treinamento da escolinha do time do Potiguar, um convênio que tem com a Prefeitura de Parnamirim, tá? Onde os profissionais que ensinam, que organizam aqui os treinos, já foram profissionais de times como ABC, América e outros, tá? Então hoje estão o quê? Estão trabalhando para formar novos profissionais, quem sabe, né? Então todos daqui estão numa luta, numa dimensão para tentar ser um profissional, certo? Aqui temos o menino por nome Samuel, esse que está aqui na frente, esse que está aqui ao lado, olha, levantou o braço, tá? Então, o time do Potiguar já foi time já de primeira série aqui do futebol Potiguar, né? ABC América, uma estrutura muito boa aqui. Estou aqui na arquibancada, certo? Que já teve grandes eventos, grandes jogos, ainda continua tendo, mas pela segunda, tá? O time não conseguiu mais ser gay, mas tem um trabalho muito interessante, muito importante junto à Prefeitura de Parnamirim, certo? Ali é o treinador do time, ok? E é isso aí. No estádio de futebol do time do Potiguar, daqui de Parnamirim, RN, certo? O qual está tendo um treino onde prepara futuros profissionais para o futebol brasileiro ou internacional, né? Certo? Ali é um dos treinadores. Aqui todos os profissionais que ensinam pela manhã e pela tarde já foram profissionais do time de ABC, América e outros. Ok? Então hoje eles preparam junto à prefeitura, tem três modalidades, sub-15, sub-17, infantil, tem de manhã e pela tarde. Então é um treinamento muito puxado, mas é gratificante. Os meninos aqui têm um sonho, né? De ser um profissional, um jogador de futebol, né? Quem sabe para a Europa, né? E temos aqui um dos meninos com o qual é o Samuel. Eu vou focar nele, é o camisa 21, 21, tá? Então ele está tentando aqui ser um profissional e aí, estamos aqui mais uma vez, aqui em Parnamirim, no estado do Rio Grande do Norte, próximo Beleza! É, valeu, Samuel. Show de bola. Tranquilo? E aqui estamos aqui com o Samuel. Vem cá, Samuel, um minutinho, certo? Tá feliz aí treinar aqui no, na base aqui do time Potiguar? Tá feliz, hein? Beleza, é isso aí. Valeu, Samuel. Aí estão dividindo aqui os quadro A, quadro B. Eles vão começar a rolar bola. É isso aí, Samuel. Beleza? É isso aí. Samuel tem um sonho aí, é ser um profissional, um jogador de futebol, tá? Então ele tá nessa luta. É o camisa 21. É isso aí. Beleza? Aqui a estrutura aqui do time do Potiguar sempre recebe grandes eventos, tá? Ok? Aqui já foi palco de grandes decisões, até do profissional do, entendeu? Da primeira divisão. Então é isso aí. Hoje tá tendo treino deles aqui, tô tendo a oportunidade de. E aí rola a bola, beleza? O Samuel tá pegando a bola, passou, não conseguiu pegar. É isso aí, galera. Time aí amarelo, de blusa amarela. É o time do Samuel. Beleza, estão tocando a bola. Pode usar o campo até aqui onde eu tô. Pode abrir mais. É o treinador que treina os meninos. Eu quero ver bola parada. Vai, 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 vai,
É isso aí, o time amarelo tocando muito bem. Número 16 na bola aí, conversando pela zaga. É isso aí. Samuel tá pedindo a bola. O nome chegou no pé dele. Samuel, quase que o Samuel devido aqui uma bola, não conseguiu. Já vem daí, ó. Abre aqui um. Abre mais, cara. Abre mais. Aí o Samuel pegando a bola, grande bola, grande passe ele deu. É uma esperança pro futebol natalense. Aí o Samuel vai chutar, quase que pega de frente. Eles agora vão para o intervalo aí, daqui a pouquinho eles retornam, certo? É isso aí. É o treino aqui do Potiguar. Escolinha do Potiguar, sub-20, sub-17 e criança, né, com até 8 anos, também tem treinamento pela manhã, tá bom? Então é isso aí, queremos registrar aqui mais um momento aqui do estádio do Potiguar, que a gente tem a escolinha de treinamento, né? Então é momento de emoção. É meu filho Samuel Luciano está nesse momento de treinamento e tentando realizar o sonho dele, ser jogador de futebol, tá certo? Então é isso aí. Fico registro aí também para vocês, se tiver seus filhos, tiver um sonho, também tentar, né? Isso faz parte do nosso dia a dia. E agradecer a Deus todo dia por esses momentos, por essa paz maravilhosa, a qual só Deus nos dá. Amém? Entrando. Mais um momento aqui do treino aqui do time do Potiguar, da escolinha, que durante a semana, todas segundas e sextas, tem um treinamento. E esse estádio aqui é do time do Potiguar Futebol Clube, aqui do estado do Rio Grande do Norte, da cidade de Parnamirim. E eles têm um convênio com a prefeitura aqui de Parnamirim, os quais os ex-profissionais de jogadores que foram do ABC, do América, hoje eles preparam essas crianças, esses jovens, quem sabe para o futuro, né? Ser um profissional, né? Prende esse pessoal para quem sabe ser daqui do futebol natalense, potiguar, da primeira divisão, né? Positiva. E quem sabe ser uns profissionais do futebol brasileiro, do futebol internacional, né? E temos aqui um jovem por nome Samuel, tá? Daqui a pouco ele vai estar pegando na bola. Aquele jovem ali com a camisa 21 está ali se agachando, tá? O nome dele é Samuel. Aí o Samuel pegando na bola. Que passe maravilhoso, um menino que tem se esforçado muito, treinado muito e tem sido o alvo dos grandes olheiros aí para quem sabe ir para o futebol internacional. Camisa 21 aí, ó, pegando na bola, bate muito bem na bola, certo? É isso aí, o Samuel. Aí o Samuel vai bater escanteio. Aí o goleirão pegou, muito bonito lance, muito bonito lance. Sobe, Samuel, sem medo.
21 aí, Samuel. Grande promessa do futebol brasileiro. É isso aí. Menino de ouro. Aí o Samuel pegando na bola. Olha a maneira que ele pega. Chuta muito bem. Muito bom esse menino. Grande promessa do futebol brasileiro ou internacional, que sabe Barcelona e Real Madrid. Equipes também da Inglaterra estão de olho nele. É um menino que vem se preparando muito bem. Aí o Samuel, próxima bola aí. Final de treino aí, eles vão fazer algumas atividades ainda, alguns exercícios. Tá? Os meninos aí tudo se preparando. Treinador deles que organiza. Samuel se preparando também para fazer seu exercício. Tá, o Samuel Luciano. Grande promessa do futebol brasileiro, é isso aí. É isso aí, galera. Lá vai o Samuel no seu exercício. É isso aí, camisa 21. Beleza? É isso aí, o treinamento aqui do Esporte Clube Potiguar, quase que não saía, mas isso aí é grande promessa. Samuel Luciano aqui no treinamento do Potiguar junto com a Prefeitura de Parnamirim nesse projeto formar grandes profissionais no futuro para o futebol. Aí todos eles aqui têm o seu sonho, né, de ser um profissional de futebol. Perfeito. É isso aí. Até outro. Respira, vai respirando. Aí, Samuel. Beleza, é isso aí. O seu exercício, voltando para fazer mais um exercício. Grande promessa do futebol brasileiro. Aí, Samuel, mais uma vez no seu exercício aí. Grande promessa, é isso aí, Samuel Luciano. Pode sair outro. Camisa aí amarela, número 21. Vem.
movimento do braço. Olha só o xingado do corpo dele. Movimento até o final, até o fim. Isso aí, isso aí.